E aí, pessoas, como é que vocês estão? Meu nome é Nino Denani, eu sou mago hermetista há mais de 10 anos e você está em mais um vídeo meu aqui no YouTube, hoje particular, uma reflexão do cinzento, né? Como eu disse para vocês no vídeo anterior de reflexão ao cinzento, eu tô querendo dar uma diversificada no tipo de vídeo que eu faço aqui no canal, tá? Eu faço muitos vídeos que trazem conteúdo magístico, mágico, ocultista para vocês. Mas eu queria diversificar um pouco, porque eu tô meio cansado. Então eu queria fazer vídeos um pouco mais livres. E com isso, mais uma reflexão do cinzento para vocês, tá? Eu vou mudar o fundo aqui para não ficar um fundo verde, porque eu tô gravando esse vídeo enquanto eu tô gravando os vídeos do Hermética, né? Eu queria falar uma coisa para vocês hoje a respeito do chamado mágico, tá? Eu tava esses dias aí conversando não, eu tava presenciando uma conversa da Precy com o Cedric, né? Vou colocar o canal dos dois aqui embaixo para vocês. O Cedric estava dando uma espécie de entrevista para Precy e ele acabou falando a respeito do chamado mágico, né? Que ele recebeu o chamado e a partir daí a vida dele mudou, essas coisas todas. E eu queria trazer um pouco desse assunto aqui para vocês porque eu ouço muito falar disso e queria ver o que vocês acham. Olha, primeiro lugar, os vídeos de reflexão do cinzento são os vídeos de conversa, tá? Vamos nos adequar a esse sistema. Isso quer dizer que eu quero que vocês coloquem comentários aqui embaixo sobre as coisas que eu estou falando. Como é um vídeo opinativo, eu tenho toda a chance e oportunidade de estar errado. E na verdade, como é uma reflexão, eu venho trazer para vocês a minha perspectiva a respeito do assunto para a gente conversar e aprender todo mundo junto. Criar um debate, certo? Debate. Para quem não sabe, não é quando as pessoas querem estar certas, é quando as pessoas querem construir conhecimento juntos, tá? E é isso que eu quero fazer com vocês. Bom, chamado mágico. O chamado mágico seria alguma espécie de conexão que acontece entre você e alguma coisa que te mostra que a partir daquele momento você precisa ser outra pessoa. Nesse caso em particular, chamado mágico, é quando você precisaria começar a sua vida no ocultismo. Muitas pessoas me perguntam a respeito do meu chamado mágico. Como é que foi o meu chamado mágico? E eu já falei algumas vezes aqui que eu sou bem frustrada com isso, porque eu não tive um chamado mágico, né? Eu entrei na magia por curiosidade e lá fiquei. Ou seja, há muito tempo atrás, uma ex-namorada minha foi num terreiro de Umbanda, enfim, eu já contei essa história um monte de vezes, eu vou deixar um vídeo aqui onde eu falo dessa história. Mas o que eu queria que vocês entendessem é que eu escolhi estar aqui. Eu não teve nada que me obrigou a isso. E eu acho que o chamado mágico é uma coisa muito. Talvez por eu não ter tido o chamado mágico, eu acho uma coisa super valorizada demais, tá? E da onde vem essa história? O que eu tenho na minha cabeça, na observação que eu faço com essas pessoas, é uma vontade. Essa história do chamado mágico vem de uma vontade que a gente tem de ser especial. E isso é um problemão pra gente, porque isso muda e influencia muito do que a gente faz na vida de hoje e cria pra caramba frustração, né? Que é o que eu tava falando até agora no Hermética, e por isso que eu puxei um pouco desse assunto. Frustração. A gente está o tempo inteiro querendo ser especial por alguma coisa. E na grande maioria das vezes, como nós tendemos à preguiça, e eu não estou falando isso como crítica, embora seja, a você em particular, mas nós tendemos à preguiça, nós tendemos ao repouso, tá? Isso é uma questão orgânica da gente mesmo. A gente evoluiu quanto seres viventes nesse orbe para economizar energia e pensar em mudar coisas, gasta muita energia logo, nós sempre procuramos o caminho mais fácil. Para a gente se tornar especial, então, a gente tem alguns caminhos, e um deles é a gente se destacar naquilo que a gente é ou naquilo que a gente faz, né? Muitos de vocês, por exemplo, me têm como um exemplo, que me destacou no meio deste mundo em particular e faz com que eu seja uma espécie de referência para muitas pessoas, certo? Só que eu fiz isso com muito trabalho, né? Tipo, como eu falo, eu já sou mago hermetista há mais de 10 anos, eu fiz 15 anos na Umbanda. Eu participei de ordem, eu estudo pra caramba, eu criei um canal, eu falo no canal, eu faço vídeo todo dia, blá blá blá. Né? Tem um esforço sendo construído aqui, mas a maioria das pessoas não tem essa disponibilidade, essa vontade de fazer isso. Até porque você se destacar não é uma coisa fácil, né? É uma coisa que demanda esforço, demanda trabalho, seja lá a vertente que você quer fazer sobre isso, né? Então, uma forma muito fácil da gente se destacar
é criando coisas fantásticas. Como, por exemplo, criando situações sem solução. Mais ou menos assim, eu vejo isso muito trabalho. A pessoa chega e fala assim, olha, eu estou com fome. Aí eu falo, você não come. A pessoa fala, mas eu não consigo comer. Por quê? Porque eu não consigo pegar a comida na geladeira e fazer. Ué, pega uma receita na internet. Ah, mas eu não tenho capacidade de cozinhar. Mas você já tentou? Ah, tentei, não deu certo. Tenta até conseguir. Ah, não. Sabe, tipo, toda a solução que você dá, a pessoa põe um problema. Quando a gente está falando de pessoas que estão envolvidas de alguma forma no mundo mágico, espiritual, essas coisas todas, isso fica ainda mais fácil de ser feito. Por quê? Nina, eu não consigo trabalhar. Ué, né, vamos mandar currículo? Não, porque uma pombagira não deixa. Eu não consigo casar, não consigo namorar. Por quê? Porque minha pombagira não deixa. Eu não consigo... Por quê? Porque minha pombagira não deixa. Né? Às vezes é muito mais fácil você usar isso e colocar essa culpa num terceiro do que você realmente falar assim, olha, eu não namoro porque eu sou um chato. Né? E para eu atrair uma pessoa, eu preciso ser... eu preciso que a pessoa, de alguma forma, goste de mim. Para gostar de mim, eu preciso não ser um chato. Então, eu gosto de ser chato. Aliás, uma pergunta que eu tenho para vocês aí. Né? Não só para os solteiros, mas também para os casados. Né? E casados aqui, eu estou usando masculino, mas eu estou usando os dois gêneros, tá? Os dois sexos, né? Os dois, meninos e meninas. Eu já conversei com muita gente que, por exemplo, faz assim, ó. Eu gosto de jogar RPG. E eu não abandono minha mesa de RPG por nada na vida. Eu sou otaku. E a pessoa tem que assistir Naruto comigo. Gente, olha só. Eu, Nino, sou um mago. Eu gosto de fazer o que eu faço, gosto muito. Tanto, olha a produção de coisas que eu faço aqui, né? De iniciativas que eu tenho. Só que se eu quero namorar, eu preciso entrar no paradigma da pessoa. Isso não quer dizer que eu tenho que deixar de ser mago. Isso quer dizer que eu tenho que medir as duas coisas, né? Até que ponto a pessoa é importante para mim o suficiente para eu entrar no paradigma dela? Porque se ela não for, não vale a pena se namorar com ela. Você tá com ela por outra coisa, mas não é pela vontade de estar junto, né? Talvez seja para mostrar para outra pessoa que você tá com ela. Mas, quer ver? Vou dar um exemplo para você. Eu, há um tempo atrás, namorei uma moça chamada Roberta, né? E a Roberta é profana, profaníssima, né? O máximo que ela tinha de adentrado a isso era terreiro de Umbanda que ela ia de vez em quando, né? De vez em quando, ela não era médium, ela ia de vez em quando mesmo. Quando a gente resolveu namorar, eu tive que sair um pouco do meu mundo mágico para entrar no mundo dela, e ela teve que sair um pouco do mundo dela para entrar no mundo mágico. A gente teve que fazer concessões um pro outro, e aí a gente ficou um tempo junto e fomos muito felizes por esse tempo. A coisa acabou por N motivos, mas... O que eu quero trazer para vocês é que a gente precisa sim se mudar se a gente quiser coisas que nós não temos agora. Qualquer uma que seja, né? Então, se para mim é importante agora arranjar uma namorada, eu vou ter que assumir que eu preciso mudar algumas coisas em mim para arranjar uma namorada. Não adianta eu continuar sendo o Nino que sou, porque nesse momento estou solteiro, e querer ter uma namorada sem que eu faça de alguma forma parte da vida dela e deixe que ela faça parte da minha. Sacaram? E tudo isso para falar para você que, às vezes, as coisas que a gente tem e que a gente quer colocar o caráter mágico, místico, é só uma desculpa para a gente mesmo. E aqui entra o tal do chamado para magia. Porque, assim, eu acho que é muito difícil ter um botão que vira na sua cabeça que você fala, que, sei lá, ou uma pessoa que vem e faz... Como algumas pessoas fazem comigo, né? Tem muitas pessoas que aparecem no meu inbox, ou no meu Facebook, ou no meu WhatsApp, e falam, Nino, eu vi seus vídeos, eu quero que você seja meu mestre. Em primeiro lugar, eu não sou mestre de ninguém, gente. Eu sou só um cara que talvez tenha um pouco mais de caminhada. Então, vamos desambiguar o termo mestre aí, em primeiro lugar, porque eu não me sinto nem um pouco confortável, tá? Eu sou mestre na Algon porque o mestre é um cargo lá dentro da Algon, por isso eu assumo a alcunha, né? Então a gente tem três cargos básicos, que é iniciado, discípulo e mestre. Eu sou o mestre porque eu cheguei nesse cargo, nesse grau. É só isso, tá? Mas ainda assim eu não mestro a todo mundo. Não é todo mundo que me procura, por exemplo, na Ogon. Porque tem outros mestres
e cada um dos mestres tem suas peculiaridades, e as pessoas se identificam com o outro, como é normal, tá? Mas o que eu quero entender, que vocês entendam, é que não necessariamente porque você viu um vídeo meu e é o que eu falo te identificou de alguma forma, que você tem que me assumir nesse sentido, ah, é um chamado mágico agora, o Nino será meu mestre porque eu serei um mago, tá? Algumas pessoas eu até assumo como mago, como mestre mesmo, que são umas pessoas que eu tenho mais próximas. A Stephanie é uma delas, que hoje em dia ela tá mais largada porque o papel do mestre é carregar pela mão por um tempo e depois jogar na fogueira, né? Pelo menos é assim que eu faço. Então a Stephanie tá aí caminhando por aí, né? Tem outras pessoas nesse mesmo sentido e tem algumas pessoas fora também do eixo de curso Yogon que eu acabo assumindo como mestre também por simpatia, porque eu vejo que tem potencialidade, por um N coisas que eu acabo puxando a pessoa para junto de mim para conseguir levá-la pela mão até um certo caminho, depois jogar também ela no fogo. Eu sou um grande churrasqueiro de pessoas, pelo jeito. Né, Caco? Mas enfim, esse chamado para magia, eu queria, na verdade, que vocês desmistificassem isso, tá? O chamado para magia não é algo mágico, não é algo mediúnico, não é um espírito que desce do além e fala que a partir de agora você tem que ser mago. Isso não funciona, e enquanto você estiver preso a isso, você vai ser só um qualquer no mundo mágico, tá? Você nunca, na verdade, vai adentrar o mundo mágico, sabe por quê? Porque magia vem de trabalho, tá? Como eu sempre falo, magia vem da palavra conhecimento. Magia vem do magi, persa, que quer dizer conhecimento. E você não adquire conhecimento com preguiça, e nem conhecimento assumindo que aquelas coisas que você acredita, ou que aparecem na sua cabeça, tipo fonte, vozes na minha cabeça, estão certas, tá? Magia vem de trabalho, vem de experimentação, vem de disciplina. Magia não é uma coisa fácil, não é uma coisa simples como nenhuma outra profissão é. Magia é uma coisa que te leva a colidir-se com você mesmo. E só tem um resultado essa colisão quando você assume que você pode estar errado. Então, ser mago começa com você aceitando que você não vai ser normal. Porque o mundo lá fora, né, o mundo dos profanos, fica impondo o tempo inteiro que você precisa sempre estar certo. O mago vai na contramão e fala que você está o tempo todo errado. O tempo todo você precisa estar se justificando para si mesmo, não para outros, de que aquilo que você está fazendo está certo. E você só precisa se justificar porque você leva em consideração o erro. Então por isso que eu falo que é um caminho muito difícil, né? E, geralmente as pessoas que me pedem alguma coisa nesse nível, eu falo, não estuda magia não, cara, continua seguindo sua vida normal. Porque é muito mais confortável você seguir sua vida normal. É muito mais confortável, inclusive, você ser só um esotérico, sabe? Um profano que tem a parte mais externa da magia, né? Que é aquela que eu falo que tá do lado de fora do mundo, né? Eu acho que é confortável você, por exemplo, não se questionar se Deus existe. É confortável, sendo você ateu ou não, é confortável você ter essa questão, Deus existe ou Deus não existe. Enquanto o mago, como é uma pergunta sem resposta, o mago está o tempo inteiro se perguntando, e se? Eu, por exemplo, sou ateu, não acredito em Deus, mas eu estou sempre esperando novas evidências. Né? Eu, por exemplo, sou ateu e também não sei se eu acredito em espíritos. Eu acredito em espíritos porque eu tive uma comprovação, mas eu estou o tempo inteiro colidindo isso com o mundo real. E isso é incomodante, sabe? Isso é muito problemático. E uma das formas de a gente escapar dessa problematização de estar sempre pensando é exatamente aceitar que a gente recebeu um chamado. Quando na verdade não é um chamado, é uma vontade que a gente tem, né? Seria muito mais bonito a gente chegar, eu acho, e falar que a gente tem vontade de ser mago. Não que eu recebi um chamado, sabe? Eu acho que é até mais honesto, viu? Porque o que é esse chamado? Pergunta pra vocês. Eu não tô aqui usando essa pergunta de forma retórica. Eu tô perguntando mesmo. O que é um chamado pra magia? Eu não tive esse chamado, como eu disse pra vocês. Hoje eu sou mago há 10 anos, há mais de 10 anos, né? Eu tô na frente de um grupo de estudos mágicos, que é a Ordem do Grande Oriente Místico. Porque embora eu não seja grão-mestre, como eu já falei para vocês, né, eu entreguei o meu posto de grão-mestrado, fui eu que criei a Ordem, e a Ordem me deu não fui eu que sugeri, a Ordem me deu um cargo meritório, que a gente chama de Mestre do Oriente, que é um cargo que só tem na Ogum, que é uma espécie de diretoria, de conselheiro, né? Porque eles reconheceram
a importância que a Ogon tem na vida deles. E o quão a Ogon é legal para ajudar eles, enfim, e aí acabaram como eu criei a ordem me dando esse cargo meritório. Mas. O que é esse chamado? Para que que ele serve? Quando você fala de chamado, inclusive para mim, parece que é uma coisa sem saída, né? E aí você vai quebrar uma coisa que eu gosto muito, e é gosto pessoal mesmo, que é a minha liberdade, né? Eu falo para vocês que desde o ano de 2019, quando eu comprei minha moto, né, que é o grande marcador da minha vida, eu aprendi que a minha liberdade é a coisa mais importante para mim. Então o meu trabalho, o meu emprego, né, que é esse aqui. Minha relação com a minha filha, com os meus pais, o tempo que eu passei aqui na casa deles, com eles me ajudando nessa grande levantada aí, para sair de um mago comum ao Nino Denani, que eu sou hoje em dia, né? Eu falo isso porque outras pessoas me trazem isso, não sou eu que estou me dando o cargo, né? Essa liberdade para mim é importante. Então, se tivesse um chamado para alguma coisa, uma obrigatoriedade de ser isso ou aquilo, como é que ia ser para mim? Então, eu tendo a achar que esse chamado é coisa da sua cabeça. Mas, de novo, é uma pergunta, não é uma afirmação. Se você já teve esse chamado, eu queria que você colocasse a sua experiência aqui embaixo para mim, porque eu realmente quero aprender a respeito disso. Esse assunto não é assunto que eu vou dar a resposta, como na verdade eu acho que dificilmente em alguma reflexão do cinzento eu faço, tá? O que é para você o chamado mágico? O que é para você o chamado religioso? O que é para você o chamado para qualquer coisa fora o filme, o chamado, claro. O que é o chamado? Coloca aqui embaixo. E o que vocês acham a respeito disso, tudo que eu falei para vocês? Vamos trocar figurinha, trocar experiência, porque é só colidindo ideias que a gente se torna melhores pessoas. Espero que vocês sejam uma ótima pessoa, que sejam pessoas melhores do que vocês foram até agora, que tenham uma ótima semana e tchau!